Ver, ouvir, sentir. No dia a dia de um estudante, uma das maiores dificuldades na maioria desses estudantes é a matemática. Imagine essas dificuldades para uma pessoa que estuda em condições especiais, numa condição um pouco diferente, uma pessoa com deficiência visual. A Associação dos Cegos inaugurou o laboratório de matemática para ensinar essas pessoas cegas a ter uma maior facilidade na matemática. E para falar sobre esse laboratório de matemática, o nosso convidado hoje é o criador do laboratório, professor Cristóvão, com quem nós vamos conversar agora. Bom dia, professor Cristóvão, seja bem-vindo ao Ver, Ouvir, Sentir. Bom dia, professor Chico. Professor, a criação do laboratório de matemática, por que que esse laboratório foi criado e no que isso, esse laboratório vai ajudar na aprendizagem da pessoa cega da matemática? Bom, o laboratório foi criado para tornar a aprendizagem da matemática mais eficaz para o cego, né? Eu trabalho há bastante tempo já com a educação do cego, mais precisamente com a matemática, e eu tenho sentido no decorrer desse tempo que o nosso trabalho ele não é tão eficaz por falta de recursos materiais que o cego possa entender melhor aquilo que está sendo ensinado. Então, hoje o nosso laboratório de matemática implantado na ACEP é um grande divisor de águas. Por quê? Esse laboratório ele está disponibilizando para os nossos alunos diversos materiais, ou seja, diversos recursos pedagógicos que vão facilitar a aprendizagem da matemática. É apenas mais um dos recursos, porque são vários os recursos que nós temos para o cego. Todos os recursos que a gente disponibiliza para o deficiente visual lá no nosso laboratório são adaptados para o deficiente visual. Isto é, são recursos adaptados para o ensino da matemática para o deficiente visual. Além de nós dispormos de recursos especificamente para o cálculo, nós estamos também disponibilizando nesse laboratório recursos que vão estimular o raciocínio lógico do aluno, vão contribuir para desenvolver a concentração, a percepção e a motivação para a aprendizagem dessa matéria que, para muitos, é considerada uma das matérias mais difíceis. Quando foi criado, professor, o laboratório, por exemplo, ele começou exatamente a sua atuação com um curso para professores dessa área, tanto de matemática, química, física, isso também para facilitar os profissionais como trabalhar toda essa sistemática, né? Sim. Sim, professor, respondendo melhor a sua pergunta, você falou do multiplano, né? Multiplano. Que o multiplano é apenas um dos recursos que a gente está disponibilizando no nosso laboratório para os nossos alunos com deficiência visual. Sim. Sim, o multiplano é um recurso que foi criado por um professor de Curitiba, chamado Rubens Ferronato, que esse recurso ele é utilizado para o ensino da matemática que vai desde as séries iniciais até a matemática do ensino superior. Esse professor, criador do multiplano, esteve agora fazendo um curso de capacitação para nós aqui em Teresina. Que vai exatamente com essa pergunta que eu fiz agora, né? Que você me fez, né? Isso. Então, a gente passou por uma capacitação de 24 horas, que foi agora nos dias 18, 19 e 20, manhã e tarde. Capacitação essa feita ou dada pelo professor Rubens Ferronato. Então, com isso, a gente está mais preparado para utilizar melhor o multiplano, que é um dos recursos que está compondo o nosso conjunto de recursos pedagógicos disponíveis no nosso laboratório. Bom, esse curso, professor, daqui a pouquinho a gente volta para o laboratório. Esse curso atendeu a expectativa do senhor e dos alunos que fizeram esse curso? Atingiu, sim. Inclusive os professores que não são da área,
Porque a gente incluiu professores que são de outras áreas para participar do curso, com o intuito de fazer com que a matemática seja mais divulgada junto aos professores e junto aos alunos. Então, assim, os professores que nós incluímos para participar dessa capacitação, professores de outras áreas, são aqueles professores que têm um compromisso muito grande com a questão da inclusão. Então, no momento que a gente incluiu esses professores, mais com o intuito de trabalhar a questão da inclusão, a gente percebeu que o rendimento deles foi muito grande. Eles estiveram bastante motivados, né, para estar tentando reter aquilo que o curso estava passando, e certamente eles vão fazer, né, a reprodução desses conhecimentos que eles obtiveram durante o curso. Foi um curso muito proveitoso. Professor, quando nós pegamos 40 professores, 40 profissionais, e aí trabalhamos a qualificação, como ensinar matemática, evidentemente que existem professores que não são da área, isso também vai ajudar na área de cada profissional desse, né? Ah, vai, assim, até porque, professor, a matemática, a gente está sempre em contato com a matemática, então, mesmo o professor de outra área, se ele tiver compromisso com o que ele está fazendo, que é o ensinar, sempre tem a oportunidade do professor de outra matéria estar passando conhecimento de matemática. Por que não? Nós poderíamos falar, por exemplo, que a história da matemática ser o bicho papão não é mais assim, o bicho papão. Vários professores de matemática usam a criatividade com música, com outras funções diferentes. E no caso do aluno com deficiência visual, o laboratório também vai ao encontro dessa sistemática de mudança de como deve se ensinar um aluno. Tá? Ah, com certeza, né? É assim, professor, essa sistemática de estar ensinando o aluno através de laboratório é extremamente importante. Sim. Importante no sentido de o aluno, quando ele estuda utilizando recursos materiais manipuláveis, ele aprende. Porque em muitos casos, o professor, às vezes, trabalhando determinados conteúdos apenas usando a oratória, nem sempre o aluno compreende o que ele está ensinando. Sim. Então, aquele conhecimento nem sempre vai ser retido. A gente costuma dizer que, na verdade, quando o professor não usa determinadas técnicas que sejam eficazes, o aluno não aprende. Ele apenas adquire informação, mas o conhecimento ele não construiu. Então, no momento em que o professor ensina numa perspectiva que o aluno não constrói o seu conhecimento, então a aprendizagem não é considerada uma aprendizagem significativa, porque ele não construiu o conhecimento, ele apenas obteve informação. A criação desse laboratório é bem recente, né? Apesar de eu estar com esse tempo todo de sala de aula. Mas a ideia já vem há um bom tempo, né, professor? Vem, a ideia vem há bom tempo. Só que a ideia, assim, ela nunca tinha ido para o papel. Então, há 2 anos e meio atrás, eu resolvi fazer um projeto. Sim. E aí procurei fazer um projeto muito bem fundamentado, né? Colocando ali todas as minhas experiências de sala de aula, todas as minhas dificuldades que eu sempre tive para o ensino da matemática para o deficiente visual, eu coloquei naquele projeto para justificar a necessidade da gente estar implantando esse laboratório. E com isso, eu fiz esse projeto, encaminhei para a Secretaria Estadual de Educação e a Secretaria aprovou o projeto e no final de 2017, ela disponibilizou todos os recursos, né, que seriam necessários para a compra dos materiais para esse laboratório. E hoje o laboratório é uma realidade. Porque assim, em 2000, o professor Rubens Ferronato lançou no mercado o Multiplano. E esse período foi o período que eu estava fazendo uma especialização em educação matemática. E durante as minhas pesquisas, eu identifiquei que estava sendo lançado no mercado naquela época esse recurso pedagógico para o ensino da matemática para o deficiente visual. E eu achei bastante interessante.
E achei por bem fazer um projeto para a SEDUC solicitando a capacitação de nós, professores da ASEP, e outros professores também que têm esse contato com o deficiente visual lá nas escolas regulares. Claro. Então, esse projeto que você está mencionando foi o projeto para trazer o professor Rubens Ferronato para fazer essa capacitação dos professores para atuarem com o multiplano. Sim, e aconteceu agora, né? Isso. Aí, quando eu fiz o projeto do laboratório, eu incluí nesse projeto a capacitação do multiplano. Então, esse projeto que você está falando, ele foi incluído, ele foi incluso no projeto do Laboratório de Matemática da ASEP. Professor, vamos falar um pouquinho mais sobre esse projeto, sobre esse laboratório, sobre o ensino de matemática, sobre a educação em modo geral, no segundo bloco, tá bom? Tudo bem. Daqui a pouquinho nós voltamos a conversar com o nosso professor Cristóvão, professor de matemática. Sentir. Bom, estamos conversando com o professor Cristóvão. Ele criou o laboratório de matemática para cegos dentro da própria estrutura da ASEP, da Associação de Cegos do Piauí, mais precisamente no Centro de Habilitação e Reabilitação para Cegos. Bom, professor, para a criação desse laboratório, evidentemente que houve um apoio tanto da Associação dos Cegos e da própria Secretaria de Educação, como o senhor já falou, mais especificamente da Gerência de Educação Especial. Para isso é necessário, né? A criação de qualquer projeto é necessário o apoio, né? De alguém. Sim, com certeza. Se não fosse esses dois segmentos, né? SEDUC e Associação dos Cegos, certamente o laboratório, né, não teria sido criado, né? E esse laboratório tem o nome do professor Sebastião Ferreira Irmão, mais conhecido como César. O César, para quem não sabe, ele foi presidente da Associação dos Cegos, era irmão do professor Sebastião Ferreira. Né? Então, o professor Sebastião Ferreira, que foi fundador da associação, teve o César, que eu sempre falo que foi o melhor presidente da Associação dos Cegos e um grande alfabetizador, evidentemente que era um estimulador desse processo de aprendizagem. E o professor Cristóvão aceitou quando nós colocamos esse nome para ele, né? E assim como foi bem visto por todos os associados da nossa instituição. Uma homenagem a alguém que já foi e que contou história, e a história é bonita, né, professor? É bom que nós tenhamos sempre essa maneira de homenagear essas pessoas, né? E muita gente fala assim, o melhor seria homenagear em vida. Mas já que a gente não pôde prestar homenagem em vida, depois que ele se foi, ele realmente que tem uma história muito bonita dentro da área educacional da ASEP, merece essa homenagem. Certo. E, professor, uma coisa que chama bastante atenção quando nós falamos dessa dedicação, o que hoje o senhor pode dizer, como os demais companheiros, professores da própria estrutura do Centro de Habilitação e Reabilitação, os alunos, estão vendo esse laboratório? Qual é a perspectiva, segundo a sua visão, dessas pessoas? Professor, é o seguinte, a expectativa é muito grande, né? O que eu percebo é que tanto os nossos colegas professores como os nossos alunos, eles estão bastante ansiosos para ver como é que vai funcionar esse laboratório, né? Eu costumo dizer que mais ansioso do que eles está eu, porque o laboratório em si, ele não representa quase nada. O importante é o resultado que esse laboratório pode trazer para os nossos alunos, né? Sim. Então, a expectativa é muito grande por parte de todos, mas de minha parte, eu acho que a expectativa é a maior. Bom, e para atender essa expectativa, o senhor falou do funcionamento. Como vai começar funcionando, professor? E qual é a
perspectiva de futuro para o funcionamento desse laboratório? Bom, assim, o laboratório ele vai funcionar diferente dos laboratórios que costumam ter por aí. Nós sabemos que os laboratórios de matemática, tanto nas escolas da educação básica como na educação superior, ele é apenas uma ferramenta de apoio, porque o professor dá a teoria em sala de aula. Sim. E vai para o laboratório para a parte prática daquela teoria que ele explicou na sala de aula. O nosso laboratório de matemática da ACEP, ele vai trabalhar, na verdade, oferecendo um curso de matemática da educação básica. Isto é, o que vai ser trabalhado no laboratório é toda a matemática do ensino fundamental e médio. A gente agrupou esses conteúdos matemáticos da educação básica em níveis, que os níveis trabalhados no laboratório vão do nível 1 ao nível 7. O nível 1, professor, corresponde à matemática das séries iniciais, ou seja, do segundo e do terceiro ano, quarto e quinto, nível 2 e assim por diante, até chegar no nível 7, que é o terceiro ano do ensino médio. O senhor, como professor, durante todos esses anos de professores de alunos cegos, qual a maior dificuldade que o senhor conseguiu detectar em um aluno nesse processo de aprendizagem? O que que eles têm mais dificuldade de aprender e o porquê? Professor, assim, todos os conteúdos de matemática, geralmente eles apresentam dificuldade de aprendizagem, né? Então, com deficiente visual, isso não é diferente. Sim. Eles têm dificuldades. Agora, a dificuldade maior que o aluno deficiente visual tem é quando se ensina matemática sem disponibilizar para o aluno recurso que o aluno possa manipular, que ele possa entender aquilo que está sendo ensinado. Na sala regular, para o aluno que enxerga, ele já tem um grande diferencial em relação ao aluno que não enxerga, que é a visão, e o professor, quando está explicando o conteúdo, ele utiliza o quadro para registrar aquilo que ele está falando. Então, se o deficiente visual não dispõe de nenhum recurso que ele possa estar acompanhando aquilo que o professor está falando, dificilmente ele vai aprender. Porque o aluno que enxerga, ele aprende, professor, porque o visual ajuda muito. Às vezes o professor está explicando algo e o aluno está só ouvindo. Quando você começa a escrever no quadro, o aluno entende, ele passa a entender. O deficiente visual, ele precisa fazer também, ele precisa dispor desse outro veículo de comunicação, tá? Para comunicar aquilo que o professor está explicando. E esse recurso que vai ajudar no entendimento daquilo que está sendo ensinado, tem que ser disponibilizado para o aluno, já que ele não enxerga. Quando o professor está explicando, por exemplo, as operações fundamentais. Sim, operações fundamentais. É. Ele vai escrevendo no quadro, por exemplo, uma soma de duas parcelas. Sim. Escreve a primeira parcela. Quando ele está escrevendo aquela primeira parcela, o aluno está acompanhando. Então, o professor está falando e está escrevendo. Então, o aluno que enxerga, ele já está usando dois meios para ir de encontro àquele conhecimento, que é a audição, que ele está ouvindo o professor falar, e a visão, que ele está enxergando, que o professor está escrevendo no quadro. O deficiente visual, se você ficar só falando, ele não vai entender praticamente nada. Agora, com o recurso que a gente está implantando, que é o multiplano, esse recurso ele possibilita que o professor explique o conteúdo do mesmo jeito que explicaria para o aluno que enxerga. Porque, professor, ele vai armar a continha. Do jeito que você escreve no quadro, você vai representar aquela conta no multiplano. Então, o multiplano é um recurso que é constituído por umas placas perfuradas e pinos. E na superfície plana do pino está escrito lá os algarismos em Braille. E ele vai pegando aqueles algarismos para formar os numerais. Ah. E vai encaixando naquela placa perfurada. Então, com isso, ele consegue montar a contazinha, né, uma adição, por exemplo, no mesmo jeito que você montaria no quadro. Sim. Então, com essa possibilidade, né, dele estar
desenvolvendo o cálculo do mesmo jeito que se desenvolve para quem enxerga, usando o multiplano. O multiplano, diga-se de passagem, professor, ele pode ser tanto utilizado pelo aluno cego como para o dito normal, né? Porque existe o multiplano que não tem adaptação no Braille, né, que as pessoas ditas normais utilizam, e tem uns adaptados que facilita a aprendizagem de todo mundo, né? Então, dá para entender, por exemplo, as regras da matemática com naturalidade, né? Sim, com certeza. É assim, o criador do multiplano, ele estava explicando para a gente que o multiplano é um recurso inclusivo, né? Sim. Então, ele trabalha na perspectiva do desenho universal, que é a inclusão das pessoas que estão à margem do processo. Sim. Então, ele achou por bem colocar no mesmo recurso as duas formas de se ensinar matemática. Então, no pinozinho, como eu já falei, onde estão gravados os algarismos, ele colocou tanto o algarismo indo-arábico como o algarismo em Braille. Então, tanto o deficiente visual pode estar utilizando aquele recurso, como o aluno que não tem deficiência visual, visto que o recurso traz as duas opções. E além do recurso do multiplano, professor, quais seriam outros recursos que o laboratório vai utilizar para facilitar essa aprendizagem do aluno? Professor, são vários os recursos que a gente disponibiliza para o aluno lá. A gente está colocando à disposição dos nossos alunos o Soroban, que Sim. é um recurso que sempre utilizou para o ensino da matemática para o deficiente visual. E a gente tem vários outros recursos para trabalhar, por exemplo, a matemática das séries iniciais. Nós utilizamos um recurso que é bastante usado na sala regular, que é o material dourado. Então, ele é bastante eficiente para o ensino da matemática a partir das operações fundamentais, sistema de numeração decimal. Então, nós temos, além do Soroban, o multiplano que a gente já colocou aqui, né? E temos outros recursos também para ensinar matemática. Sim. E falar em ensinar matemática, o Jaime, amigo da gente, pediu assim, eu falei que ia entrevistar o professor de matemática, aí ele, rapaz, tem um dito popular que diz o seguinte, a ordem dos fatores não altera o produto. Pede para o professor explicar sobre isso. Professor, usando aqui para o senhor dar um pouquinho da aula de matemática, por que que a ordem dos fatores não altera o produto? É muito simples entender, se você multiplica 2 vezes 3, o resultado é 6. Sim. Se você multiplicar 3 vezes 2, vai dar 6 mesmo jeito. Então a ordem dos fatores aí não altera o produto. Tá, portanto, está aí, Jaime. A explicação, o Jaime pediu e a gente está atendendo aqui. Professor, muito obrigado pela sua presença aqui. E estamos aqui à disposição. Se tiver alguma coisa, por exemplo, que eu não perguntei, até pelo meu conhecimento de matemática ser um pouco menor do que muita gente, se tiver alguma coisa que o senhor queira falar no final agora, o programa está à sua disposição. Não, professor, eu queria agradecer o espaço, né? Está possibilitando, né, que a gente fale um pouco desse projeto. E queria dizer que é com muita satisfação que a gente está disponibilizando esse laboratório para os nossos alunos deficientes visuais. Espero que daqui para frente, as dificuldades que a gente vem enfrentando até agora, que elas sejam amenizadas, que elas sejam superadas com esse laboratório. Tá certo. Muito obrigado ao professor Cristóvão. Bom, ele passou o período todinho aqui da entrevista me chamando de professor. Na realidade, nós trabalhamos juntos na Associação dos Cegos do Piauí, mais especificamente no Centro de Habilitação e Reabilitação para Cegos. Atualmente eu estou na direção da escola e graças a Deus que tenho nessa equipe de profissionais que trabalham na nossa escola, pessoas como o professor Cristóvão, né? Nós temos muita gente competente lá na área. E quando falamos na criação do laboratório de matemática, aí desperta também para outros profissionais que pedem a implantação do laboratório de química, de física, e muita gente pede já de geografia, das outras áreas, para que possa facilitar cada vez mais a aprendizagem da pessoa cega dentro desse campo educacional. Aprender é importante. E o mais importante é a conscientização. Como dizia o professor Sebastião Ferreira Irmão, nós não somos uma sociedade à parte, e sim parte de uma sociedade. E eu sempre completo.
de uma sociedade atuante. E para que sejamos atuantes, faz-se necessário oportunidade. Que Deus ilumine a todos nós. Eu, o filho da dona Filomena, o Chico Costa, estarei de volta sábado aqui na TV Assembleia, no Ver, Ouvir, Sentir.